Olá, nesta manhã de quarta-feira, Araraquara acordou com o segundo dia de maior número de positivados por Covid-19. 71 novos casos foram registrados. O recorde é de 81. Somamos até então 2.125 casos desde que começou a pandemia. Com isso, a cidade pode voltar para a fase laranja no Plano São Paulo. E se não voltar devido à boa estrutura hospitalar que Araraquara apresenta, a secretária Eliana Onaim disse ontem, em entrevista, que deve segurar por conta, ao menos por 10 dias, para que os números não aumentem. Bares e restaurantes que aguardavam autorização para colocar suas mesas nas calçadas podem esquecer. Por enquanto, não pode. Importante ressaltar que o único método é o isolamento social. E neste quesito, nossa cidade vem perdendo feio há muito tempo. Outro assunto é a sessão da Câmara de ontem, onde o governo teve uma derrota avassaladora. O único veto do prefeito Edinho Silva até então, o projeto de Rafael De Angeli do PSDB se tratava da transparência nas empresas terceirizadas que prestam serviço ao poder público. Por 11 a 4, o veto foi derrubado pelos vereadores. Embora ficou claro ali que alguns só votaram contra o veto devido à pressão nas redes sociais e porque é ano de eleição e ninguém queria se queimar. Apenas a bancada petista foi favorável ao veto. Zé Luiz, o Zé Macaco, se absteve de votar e saiu do plenário. Olha só que feio! Magal Verri não estava presente na sessão devido a ordens médicas. Mas, enfim, de agora em diante, goste ou não, os nomes dos proprietários, funcionários de terceirizadas terão que constar no portal da transparência. Por hoje é só. Tenham todos um ótimo dia.